Oi, gente, o Achamos em Minas de hoje está aqui em Catas Altas da Noruega e a gente veio conhecer a Giovana Rezende. Oi, gente, eu sou cantora e violeira, tenho 9 anos, sou muito fã do Mike Leão, da Marília Mendonça e do Tião Carreiro. E essa história você confere hoje no Balanço Geral. Meu nome é Giovana Rezende. Opa, até lá!